Esse é o Ancapso e nós vamos falar agora das eleições da Venezuela em que a substituta da Maria Corina Machado não conseguiu se inscrever lá. Eu já falei aqui sobre isso, um absurdo porque o próprio Lula falou não. Ah, se te impediram de candidatar, vai inscreve outra pessoa, escolhe outra pessoa. Eu fiz isso, não sei o que lá e coisa e tal. Não é como se fosse a mesma coisa que o caso dele, sendo que o caso dele não estava na cadeia porque realmente era culpado de alguma coisa, diferente da Maria Corina Machado, que não tem nada contra ela, as alegações contra ela são mais parecidas com as alegações contra o Bolsonaro, que não tem nada contra o Bolsonaro também. E daí o governo tornou ela inelegível. E aí, quando ela apontou uma substituta, que é a Corina Iones, essa senhora aqui, é, uh, o sistema travou e não aceitava a candidatura dela e não deixou e coisa e tal. E no final das contas ela não conseguiu se inscrever como oposição lá na Venezuela, uma coisa muito triste, né? É verdade, o governo brasileiro no final emitiu uma nota, mas o Lula, o Lula não falou nada. o Lula ficou quietinho. É impressionante a cara de pau do Lula. Ao invés de ele forçar o Maduro, dele brigar com o Maduro, dele falar, a, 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 enxergar o Maduro pelo que ele é, continua o Lula jogando o nome do Brasil no lixo, ainda paparicando esse ditador, né? Essa notícia foi sugerida por A Onda Rosa Era Uma Marolinha, Dino Ipacado Nem Guindaste Desempaca e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu as notícias lá no nosso site, no visãolibertaria.com. E obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Então, pois bem, a história triste é essa, né? Todo mundo sabia que essa eleição na Venezuela ia ser uma lambança completa. O Maduro não está disposto a concorrer com ninguém, porque ele sabe que se concorrer com a oposição de verdade, ele perde. Então, nunca que vai deixar a oposição concorrer. Todo mundo sabia disso, né? Mas o Lula não, o Lula ficava nessa que não, a Venezuela é uma democracia, não, ela não foi aceita porque tinha problemas com a justiça e não sei o que é lá e coisa e tal. Mas todo mundo viu o problema. Quando indicaram a Corina Iores, é, que não tem nenhuma pendência com a justiça, não tem problema nenhum, não tem nada contra ela. E, no entanto, não deixaram ela se inscrever, o sistema não aceitava o registro dela. E aí eles entraram em contato, tentaram resolver, coisa e tal, mas até a hora do fechamento não aceitou a candidatura dela. Claramente, uma manobra uma manobra para impedir a, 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 a oposição na eleição de lá. Né? E é o que eu falo para vocês: o governo brasileiro nem está em muita condição de criticar, porque está fazendo a mesma coisa com o Bolsonaro aqui. Já, já proibiram o Bolsonaro de participar das eleições de 2026 com base em nada. Então, essa é a situação, muito triste isso, né? Sete países pediram a Venezuela que permita a inscrição da candidata opositora. Não só países de direita, né, Argentina, Uruguai, coisa e tal, mas também a Costa Rica, Equador, Guatemala, Paraguai, Peru, Uruguai. Todo mundo emitiu um comunicado conjunto, expressando profunda preocupação, com os obstáculos impostos pelo chavismo a, a, a nova candidata presidencial, a Corina Iores. Né? É um absurdo não terem deixado a Maria Corina Machado concorrer, mas nem a outra elas estão deixando também. Ou seja, é um absurdo completo isso daqui. O regime venezuelano tem impedido a inscrição da Iores no Conselho Nacional Eleitoral e é, enfatizaram que é, isso levanta questões sérias sobre a integridade. E transparência do processo eleitoral venezuelano. Né? Vamos combinar. Todo mundo sabia que lá na Venezuela a eleição é combinada, é fraudada e é coisa e tal, mas ficou evidente esse tipo de coisa. Né? Enfim, eles fizeram esse pedido lá, e a ausência que chama atenção aqui é justamente a ausência do Brasil, né? O Brasil, como qualquer país direito, deveria estar pedindo para a Venezuela. Também para deixar candidato de oposição concorrer. Por que, que o Brasil não faz isso? Ora, o Brasil não pode, o Brasil está fazendo a mesma coisa aqui, pô. Como é que vai dar lição de moral no Maduro se está fazendo a mesma coisa aqui com a coligação PT-STF? Né? É, e de novo, ah, o pessoal às vezes fala: não, mas o Bolsonaro é diferente, o Bolsonaro tem um processo contra ele, ele é investigado e teve a reunião com os embaixadores e não sei o que. Lá amigos se for assim, o Ortega também tem razão, porque também tem ação contra os opositores dele lá. A Venezuela tem razão também, porque tem uma ação contra Maria Corina Machado. Esse negócio de achar desculpa. Para impedir o concorrente de, de, de concorrer nas eleições, de, de impedir a oposição de concorrer nas eleições, isso daí é fácil. pô. A questão toda é essa: você vai ver por que, que proibiram a Maria Corina Machado de, de, de participar lá. Ah, porque ela fez uma primária no partido dela e não teria feito a solicitação ao CNE para fazer a primária, sendo que não precisa, não tem nada na lei dizendo que precisa dessa autorização. E, é, de novo, aquele negócio, é igual o Bolsonaro. Ah, por que, que o Bolsonaro não está é inelegível? Ah, porque fez uma reunião com embaixadores criticando a urna eletrônica. Uai! Mas sempre teve crítica à urna eletrônica no Brasil um tempo, durante muito tempo. Qual é o problema dessa história? Onde é que está? O crime, né? Qual artigo lá da lei que tem crime? Não tem nenhum artigo. Eles inventaram alguma coisa, ele abuso de poder político. Abuso de poder político é quando você faz alguma coisa para te ajudar a ganhar a eleição. Esse tipo de coisa não ajuda nada a ganhar a eleição. Ao contrário, criticar a urna eletrônica prejudica o candidato, né? Bom, mas enfim. Uh, uh, no final das contas o Brasil não pode fazer nada porque está fazendo a mesma coisa aqui, né? Mas finalmente, verdade seja dita, o governo Lula resolveu mudar o tom e criticou pela primeira vez o bloqueio da candidatura da, da oposição na Venezuela. Detalhe: o Lula não falou nada, tanto que eles falam que é o governo Lula, não foi o Lula pessoalmente. O Lula pessoalmente só elogia o Maduro. O Lula pessoalmente abraça o Maduro, beija o Maduro, chupa o sei lá o que do Maduro, faz um monte de coisa do Maduro. Agora, na hora de criticar, não, o governo. Foi o Itamaraty que fez isso daqui. Eu fico imaginando o pessoal do Itamaraty já com a cara no chão. Porque é um absurdo essa, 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 essa subserviedade do Lula com o Maduro, né? essa coisa meio submissiva mesmo com o Maduro. É, é, e um caso clássico de ditadura, que está pegando mal para o Brasil. Isso, o Brasil é amigo de tudo quanto é ditador no mundo. É amigo do cara do Irã, amigo do cara da Rússia, amigo do cara do Hamas, amigo do cara da Venezuela. Só ditadura mesmo. Né? Enfim, aí o Itamaraty, então é muito importante notar isso. Isso aqui tinha que ser o Lula falando. Porque o Lula disse que a eleição na Venezuela era limpa. Não que é uma democracia, que ele tem eles têm uma democracia lá e não sei o que é lá, e coisa e tal. Ele garantiu, ele falou, não, a Maria Corina Machado, então é só ela indicar um outro candidato. Eu fiz isso aqui, ela indica uma outra candidata que vai estar tudo bem. E aí ela indicou a candidata e não aceitou. O Maduro não deixou, Lula. Pois é, né? Aí o que, que acontece? O, uh, agora, o Itamaraty, de forma né, simples, é, falou que é, acompanha com expectativa e preocupação o desenrolar do processo eleitoral no país. E, ou seja, o Brasil reitera seu repúdio a qualquer tipo de sanção, que, além de legais, apenas contribuem para isolar a Venezuela e aumentar o sofrimento do seu povo. É, tem o, do, o documento que ele fala aqui, que, em última análise, diz que isso daí está contrário à, à Convenção de Barbados. Por quê? Foi aquela história que o Lula arrumou. Né, é, para tentar diminuir as sanções na Venezuela, então ele arrumou essa convenção de Barbados, que a Venezuela prometeu fazer eleições livres e no final das contas descumpriu. É lógico que descumpriu, porque o Maduro não é maluco. O Maduro sabe que eleição livre ele perde, ele tem que é, manipular a eleição para ele ganhar, então pronto. Né? Ou seja, todo mundo sabia que ia dar merda. Né? O Lula tentou esconder até a última análise, agora tá bateu com a cara na porta. O Itamaraty está criticando o Maduro. Mas o Lula, até aqui ó, nenhum Pio, não falou um A. Eu quero ver quando é que os repórteres vão começar a perguntar isso para ele, porque tem que perguntar isso, tem que botar o cara na parede. Que história é essa? O Lula, tu falou que a Maria Corina Machado podia é, é, indicar uma substituta lá, indicou uma substituta, o Maduro não aceitou. Como é que fica agora então? Que, que eleição, que democracia é essa que tem na Venezuela? né? Enfim, uh, ficou feio do mesmo jeito, porque tinha que ser o Lula falando isso, mas é menos pior, né? De qualquer forma, os diplomatas no Palácio do Planalto avaliam que a manobra do Maduro torna o processo eleitoral suspeito. Oh, não diga Sherlock. Por que vocês não perguntaram para gente aqui sei lá dois anos atrás que eu já ia falar para você que o processo eleitoral na Venezuela é suspeito, igual do Brasil. O processo eleitoral no Brasil morreu. A menos que Bolsonaro seja candidato em 2026 autorizado pelo TSE, isso aqui é uma ditadura. Não temos mais democracia no Brasil porque não tem motivo nenhum para o cara não concorrer na eleição. Então aqui, ó, caminho sem volta. Os diplomatas estão vendo aqui essa manobra do Maduro, né? Pô, grande novidade. É isso aí, Sherlock. E uh, mas o pior não foi isso aí não. A Venezuela reclamou. A Venezuela não gostou da nota. Falou não, que negócio é esse? Olha só a nota de resposta da Venezuela. O Ministério do Poder Popular para Relações Exteriores da República Bolivariana da Venezuela repudia a declaração cinzenta e intrometida, redigida por funcionários do Itamaraty. Está falando, não foi o Lula que falou, o Lula gosta de mim, o Lula chupa o meu. É, agora, o, é, os funcionários do Itamaraty estão fazendo errado e coisa e tal, que parece ter sido ditada pelo Departamento de Defesa dos Estados Unidos. Olha como é que esse é pessoal, é o que eu falo para vocês. Toma muito cuidado com o pessoal que critica os Estados Unidos. Não, não é que os Estados Unidos seja uma coisa linda, que não tem nenhum problema. Não, estão cheios de problema lá, cheios de, de coisa errada nos Estados Unidos também. Mas a, a desculpa de todo ditador no mundo é dizer que, ah, não, eu sou uma ditadura perfeita, eu só sou perseguido pelos Estados Unidos. E se você fizer qualquer movimento para tentar libertar o meu povo, isso é uma interferência americana na minha população. É isso que fala o Putin, é isso que fala o Muandar, Muandar Gaddafi lá na, lá na Líbia, falava, né? O, o, é o que fala o pessoal do Irã, é o que fala o pessoal de Cuba, é o que fala o pessoal da Venezuela. Esses ditadores todos vêm com essa história. Quando eu já falei para vocês, o problema desses ditadores é o seguinte: é que os Estados Unidos têm mais liberdade do que lá. Aliás, o problema é que do Brasil também. Estados Unidos é, um, é uma terra da liberdade absoluta, é uma coisa perfeita e coisa e tal? Não, de novo, estão cheios de problemas lá. Mas soltou muitos quilômetros à frente de Brasil, Venezuela, Irã, Rússia e coisa e tal. E o povo quer a liberdade. O povo olha para os Estados Unidos, vê a prosperidade, vê a liberdade, o povo quer a mesma coisa para si. Então, esses ditadores tomam isso como uma ofensa. Como assim você não quer viver na minha ditadura porca e pobre e sem liberdade nenhuma aqui? O que você está querendo viver igual o americano, né? Enfim, aqui, ó onde são emitidos comentários carregados de profunda ignorância e ignorância sobre a realidade política da Venezuela, diz um trecho do, do comunicado. Né? Mas é, aí é história. Por quê? Por que, que não pôde inscrever é, é, a candidata da oposição? Né? Aqui, ó. O Brasil observa que a candidata indicada na plataforma unitária e sobre a qual não pairavam decisões judiciais foi impedida de registrar-se o que não é compatível com o acordo de Barbados. O impedimento não foi, até o momento, objeto de qualquer explicação oficial." Ou seja, a explicação oficial do ditador, como a explicação de qualquer ditador é: ah, Estados Unidos, não sei o que é lá, os globalistas e não sei o que é lá e não sei o que é lá, não sei o que é lá. De novo, isso é problema? Não, o, o povo da Venezuela quer liberdade, eles prefere os globalistas, prefere os Estados Unidos, é muito melhor do que viver numa ditadura, né? Tome cuidado com o pessoal que culpa globalista, que culpa americano e coisa e tal, porque tipicamente é ditador que está fazendo merda e não quer ser tão livre quanto o, o mundo ocidental, como a Europa, Estados Unidos e coisa e tal. Não quero dizer que eles estão perfeitos, estão cheios de defeitos também. Mas pff, vamos combinar, né? muito melhor do que Venezuela, né? muito melhor que Brasil. Né? Enfim, uh, e uh, no final das contas é essa a história. Agora fica o Lula com cara de tacho. Porque né, ele disse que a Venezuela tinha, tinha é, é, democracia, não sei o que lá e coisa e tal, e agora como é que vai fazer? Né? Tá mais do que na cara que o Lula foi enganado, no mínimo, no mínimo foi enganado. Ou então é cúmplice dessa lambança que está sendo feita aqui. Eu quero ver o que, que o Lula vai falar, porque aqui está criticando os funcionários do Itamaraty que fizeram a coisa certa. Ou seja, na visão deles, e o, o Lula, cadê o Lula? O Lula não vai se posicionar sobre essa história, não? Enfim. É, o Maduro ainda mandou essa aqui, ó, que os opositores são peças do jogo dos Estados Unidos. Não estou te falando? Não, quem está contra mim é peça americana, é jogo americano. Ué, meu amigo, não tem pessoas na Venezuela que possa candidatar, que possa ser de oposição? Só para deixar claro, teve um cara que conseguiu se candidatar, esse cara aqui que se chama Manuel Rosales, que era oposição a Hugo Chávez lá atrás, mas hoje em dia já é amiguinho do Maduro. Então. Ele se candidatou para fingir que é oposição, para dizer, não, eu sou oposição aqui também, olha só, e é coisa e tal, mas não é um cara que inspire confiança. Já fez acordo com o Maduro, já está amiguinho do Maduro, então não sei se vai fazer alguma diferença. É, acabaram escrevendo ele em última hora, justamente para é, é, tirar um pouco a dúvida, dizer que, não, olha só, tem oposição, tem o um cara ali. Oposição controlada. É o que o Putin faz lá na Rússia também. Outros uh, uh, querem fazer aqui no Brasil também. Querem botar a oposição controlada do PSDB contra o Lula em 2026. O é, é, que eles querem isso. Se vão conseguir, eu acho que não. Mas o que eles querem é isso daí. Né? Oposição controlada não ajuda em nada. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.